Arildo, fala aí pra turma aí, esse pé de jabuticaba tem quantos anos? Rapaz, esse pé de jabuticaba aí tem uns 50 anos mais ou menos. 50 anos. Porque faz 40 anos que eu tô aqui, né? E quando cheguei aqui ele era pequeno, esse pé de jabuticaba aí. 50 anos. Então ele deve ter uns 50 anos de pé de jabuticaba aqui. Mas por que que ele encheu de galho assim desse jeito, hein, Arildo? Então, ele começou a crescer esses galhos aí, se ele deu e ficou assim, cheio de galho. É, e E foi. todo ano ele dá jabuticaba. Depois que ele começou a dar jabuticaba, todo ano ele dá. É. Então essa daqui que é a jabuticaba do mato. Essa aí é a verdadeira jabuticaba do mato. Qual a diferença dela, Arido, para outra? Então, é que essa aqui é uma jabuticaba nativa mesmo, né? Do mato. É a verdadeira E é a mesmo, né? verdadeira jabuticaba mesmo, né? Isso aqui não é jabuticaba pomar, isso aqui é a verdadeira jabuticaba do mato A mesmo. nativa. Hoje um pé de jabuticaba desse aí nem em qualquer lugar com a araxa, não. É, né? Isso aqui é um negócio histórico mesmo, isso aqui. Então, gente, ela é verde, ó. Ela é um preto com verde. E a casca é bem grossa, né, Arildo? Casca bem grossa, ela é um preto esverdeado. Olha que cor bonita. Dá pra ver em todos os galhos, é tudo preto com verde bem, bem forte. Ela madura assim, fica quantos dias, Arildo? É, Arildo. Quantos dias fica assim maduro no pé, mais ou menos? Aí ela vai ficar uns 7, 8 dias. Sete, oito Passar ali dias. ela derruba muito. É, né? Olha. Isso aí, gente. Isso aqui é a jabuticaba nativa. Hoje é difícil a gente ver dessa jabuticaba. Ela é bem diferenciada dessa uma que a gente tá acostumado a ver, ó. Muita gente aí no passado deve ter consumido dessa jabuticaba aqui, que é a jabuticaba nativa, jabuticaba verde. Uma curiosidade dessa jabuticaba aqui é que a casca ela é verde, né, Arildo? Por baixo do preto, né? Eu vou até colher um aqui, gente, pra vocês verem, ó. Bem aqui, ó. Ela é verde, né? Ela tem a casca muito dura. Mas ela, ó. Não sei se vai pegar bem aqui. Tá batendo sol. Mas ela é verde. Ela tem uma pele dura. Parece uma borracha. É, parece uma borracha, né, Arildo? Ela é bem dura, né? Ela não é igual a jabuticaba enxertada, essa comum que a gente vê. Ela tem uma diferença, gente, ó. Ela é verde, ó. Então a diferença tá aí, ó. Onde que tem pé de jabuticaba? Ó, essa aqui como que tá? Ela é bem verde. Olha, tem um verde bem. Um verde diferenciado, né, Arildo? Olha que bonito que é, gente. É, as curiosidades aí que muita gente nunca viu e muita gente nunca vai ver, porque é difícil achar um pé disso aqui, né, Arildo? Rapaz, isso aqui é difícil, cara. É difícil porque a turma, quando acabou com a lavoura do café, a turma arrancou tudo, né? Então isso aqui, rapaz, né, preservou esse pé de jabuticaba aqui. Porque demora muito para produzir, né? Esse pé de jabuticaba aqui, ele faz mais de 50 anos que ele tá aqui, esse pé de jabuticaba aqui. Faz tempo, né? Faz uns 7, 8 anos que ele tá produzindo. Vê o tanto que ele demora para produzir. De 50 anos, só tem 8 anos que produz? Só. Vixe Maria. Então, se a gente plantar um pezinho desse hoje, Ah, de não. muda, não, nunca vai ver ele produzir, né? Nunca reproduzi não, porque na chácara do meu cunhado em Campo Mourão, o pai do meu cunhado plantou um pé de jabuticaba desse aqui lá. Ele pegou a muda no mato e levou para casa dele. O pai do meu cunhado plantou e o meu cunhado tava falando, ó, pela idade da minha irmã mais nova, esse pé de jabuticaba aqui faz 40 anos que meu pai plantou.
Esse ano que ele tá dando jabuticaba. Deu um pouquinho com 40 anos. É, mas é impressionante, né? E ela é mais resistente também, né? Eu tô percebendo aqui que ela é bem mais resistente. Tá bonita aqui, hein, cara? Então, ô Bertola, já nós vamos fazer um vídeo de feijão preto aí. Bacana, Arildo. Obrigado aí pelas informações, seu Arildo. De nada, rapaz. É isso aí, gente. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí.